Vejo o Cordeiro assentado à direita do meu Deus. Sua face brilha, resplandece muito mais que a luz do sol. Seus cabelos são mais brancos do que a neve, e os seus pés reluzem mais que a prata e o ouro, e os seus olhos são chamas de fogo. Nós clamamos: Ele vem, Ele vem me buscar, me buscar. Ele vem, Ele vem. Boa tarde, povo de Deus. Feliz Páscoa para todos vocês. Se é que posso dizer assim, ótimo domingo. Domingo de família, né? Hoje é um domingo mais que especial e por isso nós temos aqui uma programação também especial e que não é sobre o Cruzeiro, tá? Um abraço pra você, 14-3. De fato, ser Cruzeiro é muito bom, mas agora não. Mais tarde nós vamos ser Cruzeiro de novo, tá? Hoje nós vamos tratar de um assunto bem íntimo, bem próprio, não apropriado, né? Um assunto bem próprio. Vamos falar um pouquinho a respeito desse ser humano que está aqui, da gravação do seu EP, de forma um pouco mais aprofundada. E claro, essa música que você está ouvindo aí, você encontra no canal Michael Souza. O clipe, gente, vocês não estão entendendo. Escute! Já vai chegando e deixando o seu like computado, porque é importante para o YouTube disseminar o conteúdo para as demais pessoas. Não seja egoísta. Não é só você que tem direito de ser abençoado na tarde deste domingo. Eu só não vou cantar porque não ficaria muito legal, mas Michael Souza da voz. Sensacional, eu espero encontrá-los todos muito bem. Mas se não estiver tudo muito bem também, não te preocupes não, se apega em Deus, pois Ele tem cuidado de nós. A prova disso é que nós temos gozado de ótima saúde, paz de espírito e com isso nós vamos rompendo. E eu digo isso porque acho que é absolutamente necessário fazer. É disso que eu tô falando. Não vou dar seguimento, não, porque senão daqui a pouco eu fico parecendo o locutor da... Como é que chama? Rádio? Do Good Times. Meu Deus, Michael, boa tarde, chega mais. Bora lá falar daquilo que de fato é importante na tarde desse dia, que é a gravação do EP de Michael Souza e o clipe que foi lançado recentemente e que está ganhando cada vez mais visualizações. A gente sabe que o processo, né? Mas Deus tem o melhor guardado para nós sempre, Michael. Boa tarde, meu amigo Krau. Boa tarde, meus amigos queridos, nossos espectadores aqui da Cláudio Silva TV. Sejam muito bem-vindos. Nosso público fiel aqui do Verdades Não Ditas. Para mim é um privilégio, uma honra mais uma vez estar aqui com vocês, dividindo esse tempo, dividindo conhecimento, dividindo cultura, disseminando sabedoria. E eu quero também desde já desejar para cada um de vocês uma feliz Páscoa. Jesus é a nossa Páscoa, né? Ele não nasceu de um ovo de chocolate, né? Ele não foi guiado por coelhinhos, mas a gente que conhece a história sabe que ele é o Cordeiro que foi preparado para morrer no nosso lugar desde antes da fundação do mundo, né? Ele morreu, ressuscitou, e assim como ele morreu, ressuscitou e voltou aos céus, ele disse para nós, através dessa canção, nós cantamos e cremos e profetizamos isso, ele vem nos buscar, né, Krau? É verdade, ele vem. E eu espero que esse aqui não cobre direito autoral da gente, né? Porque...
Já tô começando a ficar com medo do YouTube. Ô, Michel, mas fala para o pessoal aí qual que é a temática principal dessa música. O que que te inspirou essa música? Por que que você gravou essa música? É uma melodia que tem tocado muitas pessoas e a gente tem percebido isso, né? Muitas mensagens você tem recebido acerca do efeito que essa canção tem causado nas pessoas. Fala com o pessoal qual foi o intuito real, o que que te inspirou a cantar essa música, Michel? Pois bem, pessoal, né, na sexta-feira, para a glória de Deus, nós lançamos, né, a primeira de 6 canções, né, que fazem parte do EP Despertai, né, que foi um trabalho incrível, um trabalho assim, fenomenal. O primeiro trabalho ao vivo, né? Então, você esteve lá, viu como é que foi a estrutura, o momento. Foi algo assim que eu ainda não consigo descrever com palavras o quão maravilhoso foi. E a canção Ele Vem, que é essa canção que vocês estão ouvindo no fundo, né? Nós tivemos esse privilégio de gravar essa versão ao vivo. Originalmente eu gravei ela em 2017, lancei ela em 2017, né? Gravada em estúdio. E o intuito, como o Krau me perguntou aqui, principal dessa canção, primeiramente aconteceu em mim, né? Que foi um renovo de esperança, um renovo de fé, um renovo da alegria da salvação, porque nos nossos dias, né, tudo tem sido tão rápido, tudo tem acontecido de forma tão instantânea, né, nesse fast food espiritual, religioso que a gente vive, onde as canções têm que me alimentar imediatamente, e no final das contas não nos alimenta, deixa a gente empazinado por um momento, daí a pouco gera fome de novo. Mas o intuito principal dessa canção é justamente esse, tornar a devolver aos nossos corações a alegria da salvação, dessa promessa que o Senhor nos deixou, de que assim como eu vou para o Pai, eu vou voltar e vou levar vocês para que onde eu estiver, vocês estejam também. Porque eu vivo, vocês também viverão. Eu amo esse texto, essa oração que Jesus faz, né? Essa declaração que Jesus faz para os discípulos lá em João. Porque eu vivo, vocês também viverão. É, rapaz, isso é uma verdade que deveria ser replicada dia após dia, né? Todos os instantes da nossa existência, verdade. Deveríamos estar batendo nessa tecla, porque muitos de nós têm muitas dúvidas de o porquê veio ou de onde veio e principalmente para onde vai. É verdade. E eu não vejo um dia mais apropriado. Você sabe, né, que nós vamos mudar o dia que essa programação vai ao ar. Nós vamos falar nos sábados, que é o dia da folga do Bastidores Celestes. Nós vamos colocar o Verdades Não Ditas neste horário, na grade, né, já a partir do próximo sábado. Este não teve, óbvio, por causa do jogo de ontem. E o momento mais apropriado para poder falar a respeito do assunto nós estamos tratando é hoje mesmo, que é um dia de festividades e muitas pessoas não têm o conhecimento real da questão da Páscoa, né? A gente não vai aprofundar nesse tema aqui hoje, mas vamos falar de algo bem semelhante, bem próximo, que é a gravação de uma música que toca profundamente e fala sobre o retorno deste que é, ou que pelo menos deveria ser, o central da data de hoje. Hoje a gente é chocolate, é coelhinho da Páscoa, e ninguém lembra peixe, de Jesus. Peixe. É o peixe, tem que comer peixe. Eu como é carne, vai me desculpar. Inclusive eu estava no churrasco. Não, corta essa, com todo respeito a todas as religiões. Ah, tá? Mas eu não, eu como é carne, eu gosto de comer carne. Peixe é só quando eu estou fazendo dieta, e isso demora bastante para eu fazer uma dieta. Mas a profundidade da letra dessa música, às vezes nós... Eu não sou muito da música. Eu não sou muito da música. Mas quando tem um conteúdo bom, eu faço questão de consumir. Porque, afinal de contas, eu só consumo conteúdo bom na internet. Eu não consumo qualquer coisa, cara, que não acrescenta, que não me ensina. Se não me ensina, eu tô fora. O que que eu vou perder meu tempo? Porque aí é perda de tempo. Sim. Porque não existe esse negócio de vou passar meu tempo assistindo aquilo ali. Não, eu vou aprender assistindo aquilo dali. Por isso que eu procuro sempre trazer um conteúdo educativo, um conteúdo inteligente, um algo que vai acrescentar de alguma forma para alguém, que senão para mim não faz sentido também.
não é? Então, eu acho que é extremamente importante que a gente trate disso daqui para as pessoas entenderem. Aqui a intenção não é promover o Michel, não é nada disso. É falar sobre o trabalho do Michel, Michel que participa do Verdades Não Ditas aqui na Cláudio Silva TV. Um programa que a gente desenvolveu internamente e foi justamente no momento em que o Michel estava trabalhando a divulgação, não a divulgação, né? Os bastidores ali da gravação do EP, e culminou mais ou menos e deu um casamento legal. E eu falei, Michel, a gente vai falar sobre a gravação desse EP, quais são as expectativas, por que dessas músicas, qual foi a inspiração dessa música. E falei pro pessoal, Michel, qual foi a inspiração dessa música? E o Natanael tá falando aqui. Coelho no lugar do cordeiro, chocolate no lugar do sangue, invenções sem menor sentido. O coelho eu não gosto, né? Por várias razões, né? Mas o chocolate eu como, viu? Eu gosto de comer o chocolate. Mas todos nós sabemos qual é a... Quer dizer, nem todos nós sabemos qual é a realidade, o real sentido da Páscoa. A gente vai ler o Pentateuco. O Pentateuco vai te ensinar sobre o que é a Páscoa. Verdade. Vai lá, Michel. Verdade. Então... projeto do Despertai, né? Que eu, originalmente seria Despertar, seria um evento simples que eu iria fazer para gravar 4 canções, né? E até então só tinha esse propósito, cantar algumas canções que vão despertar pessoas para a verdade do que nós estamos vivendo, para a realidade que a igreja está vivendo nesse tempo. E por alguns equívocos, né? Alguns por menores, a gente teve que adiar a gravação original, que seria em dezembro do ano passado. E com isso acabou que a gente conseguiu incluir mais 2 canções, né? Inclusive a canção Despertai, que é a canção que é o carro-chefe, assim, digamos, do EP. Ela foi gerada nesse hiatus, assim, que a gente teve entre o adiamento do EP, da gravação do EP, e até a produção. E no mesmo propósito, inclusive no mesmo dia, o Espírito Santo me inspirou na canção que encerra o EP, que é a canção Meu Culto Não Tem Fim. E o intuito principal do trabalho, de todo o conjunto do trabalho, é trazer um despertamento para a igreja brasileira, para aqueles que estão perdidos, para aqueles que estão distanciados da presença do Senhor. É, como o Cláudio disse, não é de me promover, até porque eu, nas minhas orações, ou até com quem eu tenho a oportunidade de conversar, eu sempre digo que eu não busco a fama. Se ela vier, é uma consequência do que o Senhor quer fazer. Mas uma coisa eu não abro mão, e isso eu busco com toda a força do meu coração, que é relevância. Porque temos tantas pessoas famosas falando hoje e não tem relevância nenhuma. Falando bobagem, ou não falando da maneira que se deve ser falada, falando meias verdades e trazendo muitos sofismos e causando mais confusão e fazendo com que a igreja permaneça ainda mais em sono, né? Como eu sempre digo, né, aquele trecho do hino nacional brasileiro, que as pessoas permaneçam deitadas eternamente em berço esplêndido. E não foi para isso que o Senhor instituiu a igreja, não foi para isso que o Senhor separou um povo, não foi para isso que o Senhor prometeu salvação e levar para o céu, né, uma geração, para permanecer deitado eternamente em berço esplêndido, permanecer nesse sono profundo, nesse coma espiritual e até mesmo, às vezes, morto espiritualmente. Mas como fugir disso, Michel? Como escapar dessa situação tão melindrosa e que tomou conta, vamos ser sinceros aqui, tomou conta das nossas igrejas, a necessidade de um despertamento de última hora, é despertamento de última hora mesmo, porque a coisa tá feia, cara. Nós cada vez mais estamos nos afastando de Deus, pensando que estamos nos aproximando dele, cara. E tá chegando o fim. Exatamente. O que que a gente vai fazer? O que que nós precisamos para a gente retornar aquelas raízes? Eu não estou falando de década de 90, não, eu estou falando dos primórdios mesmo.
pros alicerces, né? Pra porque, base, né? Pro básico. Não, não, não. Ah, meu pai, meu tio, meu avô, não esquece as mesmas merdas que acontecem hoje, acontecia lá. Só não tinha divulgação. Hoje é tudo muito exposto. O Cristiano... Né? Gente, é sério que vocês acreditam? Eu vou tirar o microfone aqui. Eu já tô querendo é pregar. É sério. Deixa eu usar a vaso. É sério que vocês acreditam que tudo desandou nesse século, cara? É sério? É só você olhar, principalmente Natan, que tá aí acompanhando a gente, aos nossos que tem um pouco mais de idade e que tá na rede social. Nego de 60, 70 anos de idade, na pouca vergonha. Aí tem coragem de virar e falar que tudo aconteceu nessa geração. Não, você acredita nesse negócio, cara? Não, não acredito, não. Não, isso é coisa que vem passando de pai pra filho, de filho pra neto, de neto pra... e por aí vai. Né? Nada que a gente vê hoje, que a gente presencia, é tão novo a ponto de falar que Deus foi pego de surpresa. Deus não é pego de surpresa. Deus não se surpreende e não se escandaliza com nada do que acontece nos nossos dias. E assim, para responder parte da sua pergunta que você fez, como que a gente pode escapar disso, né? Não existe uma fórmula mágica que você vai jogar na cabeça das pessoas, que você vai falar para as pessoas e todo mundo vai acordar. O que cabe a nós que estamos despertados, né, que estamos acordados, é acordar o máximo de pessoas possíveis. Eu me lembro, posso falar isso aqui? À vontade. Eu me lembro que um pouco antes de todo o a diagramação do EP, sabe? De todo o preparo, de toda a estrutura física e principalmente espiritual, o Senhor me deu uma visão. Eu não conto isso para falar que isso é algo extremo, algo esplêndido, assim, que, nossa, foi uma... Não, é simplesmente para o Senhor me mostrar o que, que ele estava querendo fazer, o que ele quer fazer através desse projeto do Despertai. Né? Não é algo esotérico, para parecer que o meu álbum é mais especial que qualquer outro trabalho. Porque às vezes as pessoas contam testemunhos como se elas fossem exclusivas e fossem favoritas de Deus, sabe? Não, não é não. Tá. Sabe, Deus desceu no meu quarto e falou comigo assim, Michel, olha, é o seguinte, não aconteceu isso. Embora Deus tenha sim os seus prediletos, mas tem muita gente que não tá preparada. Ah, é, nesse sentido aí, não vou deixar para um outro bate-papo, mas especificamente para a obra dele nesse sentido. Eu me lembro de eu ter tido uma visão, um sonho, que eu tava deitado numa cama e um quarto muito grande, assim, de perder de vista do tamanho do quarto e um monte de cama dentro desse quarto. Um monte de cama, um monte de gente dormindo. E eu lembro que eu ouvi um som, eu deitado também dormindo, eu ouvi um som, dei aquela despertada assim, acordei, olhei assim, assustei que é tanto de gente no meu quarto, que eu achei que era no meu quarto, e a casa... Assim, o teto tava começando a pegar fogo. E eu olhava aquilo e falava assim, gente, será que ninguém tá sentindo esse cheiro de fumaça? E eu levantei da cama e uma voz falou comigo assim dentro do quarto, olha, acorda o máximo de pessoas que você puder, e você tem que escapar com isso pra você não morrer queimado junto. E nisso, aí eu comecei, e vai numa cama aqui, acorda ali, vira um... E a gente, pra acordar as pessoas numa situação dessa de caos, né, de atrocidade, né, de pandemônio, desespero. É de desespero, você não vai chegar assim... Ô fulano, acorda aí, a casa... gritando mesmo, empurrando cama, derrubando o colchão, virando cama. E ainda assim, tinham pessoas que voltavam pra cama pra dormir, cara. Algumas acordavam, sentavam na cama, ficavam paradas sentadas na cama. Outras levantavam, saíam correndo comigo, acordando mais pessoas. E eu entendi que o Despertai é esse meu sair da cama. E um compromisso que eu fiz com o Senhor, isso lá em 2011, quando eu comecei a desejar estar vivendo isso que está acontecendo agora... era de não cantar nada que não seja diferente do que eu esteja vivendo, porque tem que ser realidade em mim primeiro, tem que acontecer em mim primeiro. E você é meu amigo há mais tempo, cara. Você viu que eu passei por uma fase bem delicada, assim, espiritual, que eu passei por esse despertamento, eu passei por esse acordar, por esse arrepender, porque a gente está buscando avivamento, a gente está fazendo certo, só que a gente está fazendo da maneira errada. Porque antes de a gente receber o avivamento do Espírito Santo, o avivamento que a igreja brasileira espera, a gente precisa despertar, a gente precisa arrepender.
O Senhor é muito enfático quando ele fala lá em Crônicas: se meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar e orar, isso é uma atitude de pessoas que estão acordadas. E se arrepender, e algumas traduções falam se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei do céu, perdoarei os pecados e sararei. Sarar é justamente avivar, é trazer vida, é trazer cura. Então, se a gente quer avivamento, primeiro a gente precisa despertar, a gente precisa acordar. Depois a gente precisa arrepender pelo tempo que a gente está perdendo dormindo. Pelo tempo que a gente preferiu ficar na cama do comodismo, na cama do engano, sabe, na cama da promiscuidade. Enfim, não sei qual cama que você está deitado, qual cama que a gente perde tempo dormindo. É hora da gente acordar, é hora da gente arrepender para que o Senhor traga avivamento para nós. E esse é o intuito principal do Despertai. Cada canção não são canções escolhidas aleatoriamente para poder preencher um álbum, não foram. Cada canção ali conta uma história, cada canção ali traz uma revelação do despertamento para nossa vida. Você tá aí, eu tô segurando para não rir enquanto você conclui sua linha de raciocínio. Quem me veio, o Fernando, me veio Natanael. É que nós somos calvinistas. É que eu sou calvo. Eu não sou calvo, filho. Eu sou careca. Eu sou careca. Respondendo a pergunta pro Natanael que falou ali, uma observação. Meu bigode é relevante demais, cara. Tá lindo no vídeo. Aqui. E ele falou que Deus não tem os prediletos dele. Deus tem, viu? Mas é o que eu disse, né? Não estáis vós preparados para essa conversa. Mas que a verdade é. Ô, Michel, mas isso aí. Você passou por todo esse processo de formatação interna. Sim. Eu vou ver se semana que vem a gente consegue trazer o pastor Fernando aqui. Poder não, vai ser tal, né? Esclarecer uns negócios pra nós e colocar ele pregado contra a parede. É, tá precisando. Coloca ele pregado contra a parede ali. Só pode até passar no rabinho, ficar do bigode. Aí você passa por todo esse processo, você teve esse sonho e tal, e as letras começaram a surgir. E fomos lá, né? Você fez a gravação. Sim. E tal. Inclusive, eu já não estava mais lá no horário da gravação dessa, né? Porque por motivos pessoais. Cara, dá vontade de dar os seus tapas na cara, mano. Ah, não, ali já. Foi só algo instantâneo, só pra trocar de roupa. Eu acabei indo embora, mas participamos, e assim, cara, a glória de Deus estava no lugar, né? Não foi uma gravação de. Não foi um show. Depois vocês olham, né? Lá, eu vou colocar o link. Depois eu vou colocar o link aqui para vocês conhecerem lá. Quem não conhece, para depois você dar uma olhadinha lá. Só para você ter mais ou menos noção do que eu tô falando. Ficou muito legal aquele ambiente bem propício, com pessoas adorando mesmo. Sim, não teve nada combinado ali. Foi um negócio diferente. E você pôde perceber ali a atuação do Espírito Santo e claro, uma aproximação do povo do físico com o espiritual, né? E ao mesmo tempo estava todo mundo ali conversando, brincando. Daqui a pouco estava todo mundo já mergulhado na graça de Deus. Foi um negócio muito legal, né, cara? Eu fiquei emocionado com isso. Eu, assim, honestamente, eu me contive para não chorar desde a primeira música. E olha que era uma música agitada, música para cima, para pular. Foi muito lindo ver o meu pastor pulando igual pipoca. Sabe, você pulando raiz, pulando, saindo do chão. Pastor Fernando, eu te amo, cara, você sabe disso. Você tá aqui, ó. E todo esse apoio, esse carinho que você me deu durante esse período foram, assim, de suma relevância, não só de você, mas de todo mundo que abraçou. Falar do Krau aqui é chover no molhado, então eu não vou falar dele aqui. Então, assim, eu me segurei desde a primeira música pra não chorar, porque pra mim, assim, eu tá ali gravando não era nem pra mim o mais importante, sabe? Não era nem o principal, mas ver as pessoas envolvidas. Porque aconteceu porque as pessoas se entregaram, foram mesmo, sabe? Acreditaram no que estava acontecendo. E se envolveram e se derramaram. E ver as pessoas ministrando ao Senhor comigo ali foi algo
totalmente sobrenatural, algo que eu tive que me conter. Porque se eu chorasse na primeira canção, a gravação ia toda pro brejo. Ia, porque a voz ia ficar trêmula, ia ficar aquela voz chorosa nas canções, e não era isso que eu queria, então eu tive que me conter muito, né? Depois que passou tudo, aí eu chorei bastante, de gratidão ao Senhor. E eu acredito, sabe, Krau, que muito do que tá acontecendo nesse tempo, do que eu tô vivendo nesse tempo, é fruto justamente desse despertamento, dessa reestruturação, como você falou, sabe, de glorificar o Senhor em todas as coisas e servir a igreja, servir a minha congregação, de ser disponível para a minha congregação, de estar disposto, de honrar os meus pastores, honrar a minha família, honrar os meus irmãos, sabe, buscar viver em comunhão, em unidade, algo que eu estava dizendo para a Juliene Crescêncio, nossa amiga, né, pregadora incrível, vai ser grande também demais esse Brasil, eu acredito, eu creio nisso, porque ela tem palavra. A gente estava conversando sobre isso, falei assim, ô Ju, Deus está trazendo sobre nós um espírito de unidade, um espírito de comunhão, e onde há unidade e há comunhão, o Senhor se agrada, porque Ele ensinou isso para o Filho ensinou isso para os discípulos, e Ele diz isso ainda mais adiante, se a gente for um, Ele opera, sabe? Jesus orou, ô Pai, assim como o Senhor está em mim, eu no Senhor. Eu estou falando isso para eles, para que eles estejam em nós e nós estejamos nele e a gente seja um. Porque a unidade, eu costumo dizer que a unidade é o primeiro ato de adoração da noiva do Senhor. E eu adotei uma frase para mim nesse tempo, que é que tudo que eu sou é para a glória de Deus e para serviço da igreja. Se não for para isso, não faz nem sentido estar aqui vivendo isso. É, ele vem, né? Essa que é a realidade, escuta aí para você ver. Michel, o Natan falou aqui que estão dizendo por aí. Ah, meu Deus. É disso que eu tô rindo aqui. Que você gravou em outro lugar porque no gabarito tem a parede preta. Qual que é o problema de ter a parede preta? Eu também quero entender. Qual que é o problema da parede preta? Porque o Natanael, hoje ele fez uma postagem lá no perfil dele. Eu não vi, não. Você não tá perdendo nada. Vigia, rapaz. É bom. Tava não, pensando em levar você lá, não vou levar mais. Eu tenho certo, não. Esse aí é só depois que nascer de novo. Vai ter que fazer igual o como é que chama o homem lá? Né? Nicodemos. Nicodemos. É, Nicodemos. Não dá seu jeito, não. Mas aqui, o Natan, lá foi uma coisa assim, atípica, né? Amei o espaço. O pessoal cedeu o espaço pra eu gravar. Glorifico ao Senhor por esses irmãos, pelos líderes da igreja que abriu essa porta para mim, sem me conhecer, inclusive. E foi, como se diz, um trabalho para voltar, né, à ativa. O meu trabalho oficial mesmo, que eu pretendo gravar futuramente aí, o pastor Fernando já está ciente, está por dentro, o Krau também já está, algumas pessoas já estão, esse eu quero gravar na minha casa, na minha congregação. Eu falo que é o meu trabalho oficial, né, com 12 canções totalmente inéditas. Não posso falar muita coisa ainda, futuramente quem sabe o Senhor nos permita falar sobre isso, se ele não voltar, né? Óbvio que eu prefiro que ele volte, que já me poupa esse trabalho de gravação, mas se ele não voltar, nós vamos fazer tudo de novo com o maior prazer. Inclusive, isso que eu já vou até falar aqui de uma vez, para vocês ficarem cientes e ver que cantor não é só um artista que chega lá, grava e canta, até porque o Krau já falou isso aqui também. Mas a partir de amanhã, dia 1º de abril, a gente inicia um trabalho, um propósito de 365 dias de oração em prol desse projeto novo. É, não é brinquedo não. Imagina, você orar duas vezes por semana é difícil. Agora você orar 365 dias. Espírito de Daniel. Não é fácil não, tá? Vai ser fácil. Disso eu já tenho certeza que não vai ser fácil. Mas Deus está no controle e é para a glória dele. E as outras músicas, Michel, que já foram gravadas, tem data de lançamento? Sim, e quais sim. As plataformas que as pessoas podem encontrar o CD, as músicas? Sim, sim. Onde conseguem baixar? Porque tem as plataformas permitem isso, corretas, né? Que permitem isso, né? Fala pro pessoal. Rapaz, orem por mim. Sou batizado, estou sem força para voltar para a presença de Deus. Alex, escuta essa música.
Não é pra me promover, é simplesmente pra você me dar mais um like, um view, não, que isso pra mim não faz diferença. O que eu quero, primeiramente, é que ela cause um impacto na sua vida. E o meu desejo é que essa canção traga de volta pra sua vida a alegria da salvação, assim como trouxe pra mim. Eu vou resumir aqui rapidamente. Há um ano atrás, eu nem sonhava com isso que tá acontecendo. O Krau já sabe da história. Meu pastor já sabe da história. Era pra estar fazendo um ano que eu tinha falecido. Mas olha pra você ver que coisa incrível. Há um ano atrás eu tava pensando em morrer. Um ano depois, olha o projeto que Deus colocou no meu coração. Então isso parte disso aí que você tá pedindo, ó, de um desejo interno de voltar. Então se você tem esse desejo, permita que o Espírito Santo trabalhe no seu coração. Permita. Sabe, se entrega sem reserva, sem medo. Sabe, é pra você perder mesmo. Porque perder pra Deus é ganhar a vida eterna, mano. E isso aí não tem preço que pague, não tem prazer que pague, não tem nada nessa vida que substitua. Viu? É verdade, viu, o Alex? É lógico que nós, como pregoeiros da palavra do Evangelho, existe uma confusão dentro disso. Né? Sim. Muitas das vezes nós mesmos apenas qualificamos aquele que sabe pegar um texto e dissertar o texto, né? Dissertá-lo, destrinchar e aplicar. Nós que pregamos temos o defeito muito feio de pensar que só nós somos capazes de fazê-lo. Mas não é. Quando você, a partir do momento que você se entrega, você se torna um pregoeiro da palavra do Evangelho. Porque não é necessário que você tenha eloquência para poder falar bonito e com mensagens transcendentais alcançar o coração de alguém, não. É aquilo que o apóstolo Paulo fala, né? A vida se torna uma carta lida. O ide, ele é sem fronteiras. E quando eu digo sem fronteiras, eu não estou falando de extensão de alcance, eu estou falando de homens. Todos nós temos por obrigação de pregar a palavra do Evangelho, que seja através de um gesto, através de uma palavra pregada, através de um louvor de adoração e principalmente através das nossas atitudes e ações. Então, quando nós, pregoeiros da palavra do Evangelho, que estamos de pé, porque Paulo também nos adverte, aquele que pensa que está de pé, se cuide para que não caia, temos como responsabilidade orar por você. Mas existe um ponto aí. E este ponto, ninguém pode fazer por você. Eu costumo dizer nas minhas palestras que a caneta está na sua mão e o caderno com as páginas todas em branco pertencem a você. Ninguém, nem Deus, ninguém tem o poder de escrever a sua história. Sabe o que eu estou querendo te dizer, Alex? É que você precisa se movimentar. A partir do momento que você se prontificar a fazer, meu irmão, aí Deus entra como o leão da tribo de Judá, que ele é. Aí ele faz o resto acontecer. Aí a nossa oração vai surtir o efeito que tem que surtir na sua vida, que é o efeito de fortalecimento. Um louvor desse que você está ouvindo no fundo aí, para o quebrantamento ele é perfeito. Mas ele não é perfeito para o arrependimento, porque o arrependimento é singular. O arrependimento pertence a você. Você vai ficar quebrantado através dessa canção, você vai se sentir tocado através dessas palavras, mas ela não vai trazer o arrependimento ao seu coração, que só você tem direito de fazê-lo. Mas pode ter certeza, orar por você, nós vamos sim. E eu vou subir o som para você ouvir um pouquinho dessa música e depois o Michel responde a pergunta que foi feita. Louvado seja. O Careca falou um negócio aqui que é interessante. Que bom, Cláudio e Michel, ainda existe vocês no YouTube, pessoas que falam de Jesus, não de religião. Obrigado. Esse domingo vai ficar marcado para muitos aqui. Vocês não têm ideia. Obrigado, Careca. Além desse canal da Cláudio Silva TV, nós temos também o canal Fernando Inácio.
Depois você dá uma ida lá. Só você escrever canal Fernando Inácio, que você vai ter uma palavra para o seu coração de forma diferenciada. Aqui nós temos este quadro que nós procuramos falar e você teve o feeling da coisa, de Jesus, mano. Eu não quero saber qual é a sua religião, a única coisa que eu quero te pregar é que Jesus salva, cura, liberta e leva para o céu. Ponto. Ah, como que eu vou encontrar Jesus? Procure-o, porque nós somos caçadores de Deus. Eu só não vou cantar, porque senão eu vou estragar tudo que está sendo feito aqui. Louvado seja Deus por tanto. Michel, vamos voltar pro programa. Sim. É. Tá virando culto. É, glória a Deus, tá virando culto. É, mas vamos lá. É, onde encontrar sim. as músicas de Michel Souza? É, como baixar? Porque, poxa, eu quando gosto de uma música, eu tenho este defeito. Eu só escuto ela. Não aprendo. Não aprendo, mas eu só escuto ela. Mano, eu escuto no carro, eu escuto no telefone, eu escuto no computador. Não aprendo, mas só escuto ela. Eu tenho esse defeito, tá? Eu não sei vocês. Mas onde o pessoal pode encontrar e quando claro, é que vai claro, sair claro, as próximas mano. 5? Respondo agora. Né, além daqui do YouTube, né, essa plataforma principal na qual vocês têm acesso a gente tem acesso a vocês, né, onde está o vídeo, o Cláudio já falou no meu canal. Michael Souza, lá vão ter alguns outros trabalhos que eu fiz há mais tempo, tenha liberdade e fique à vontade para conhecer um pouco mais. Vocês vão encontrar em todas as plataformas de música, todas, quando eu falo todas, é todas mesmo, você pode procurar, a que você usa, essa aí, você pode jogar lá, Michael Souza, o nome da canção, você vai me achar lá. E você pode fazer o download através da sua plataforma, você pode ouvir offline também. E aqui no YouTube você vai ver o vídeo e sentir um pouco do que a gente sentiu lá, do que a gente recebeu lá. E pra mim é importante demais justamente o que tá causando nas pessoas, o efeito colateral da letra. Eu não tô preocupado com os números, não tô preocupado com os views, com os likes, com os resultados, porque eles não são orgânicos, não são. Mas uma coisa que eu me importo é justamente com o efeito colateral que ela possa causar na sua vida e dentro de você gerar algo que vai ser para a vida eterna, em nome de Jesus. As próximas canções, o meu cronograma, está para lançar todos os últimos sextas-feiras de todos os meses, ao meio-dia, tirando essa que a gente lançou às 18, por causa de alguns intempéries que houve no momento. Mas no dia... Quer ver? Deixa eu ver meu cronograma certinho aqui... Só você anotar aí, todas as últimas sextas-feiras de cada mês até agosto. A gente lançou agora, a primeira agora em março, aí tem uma agora em abril, maio, junho, julho, agosto, sai a última, Jesus nos permitindo, né? E após isso aí, com certeza, vamos ter algumas coisas também à parte, né? Pra poder a gente manter esse contato, manter o fogo aceso, né? Continuar lançando lenha no fogo, pro fogo não apagar, não esfriar, não ser destruído. E até que o Senhor nos permita, no próximo ano, tá gravando o trabalho oficial... posso divulgar já o nome do trabalho? Claro. Próximo trabalho. Esse é o título do próximo trabalho. Vem e vê. Aí você vai falar assim, mas por que vem e vê? Essa é uma frase que o anjo vai falar com o João, por exemplo, assim, não, a gente, 3 a 5 vezes no livro de Apocalipse. O vem e vê é justamente para mostrar as coisas que vão acontecer. Eu vou deixar só isso aí por enquanto, aí você vai tentar interpretar o que isso quer dizer, o que nós vamos abordar no tema desse álbum. Sensacional, seu Arli, é verdade, né, seu Arli? Embora eu assista pouca televisão, né, eu já assisti mais. E eu tô voltando ao costume de assistir mais TV, porque muita gente, quase todo mundo, fala muito contra a TV. Só que a TV, ela tem o poder de juntar a família. É. O YouTube espalha. Cada um no cômodo assistindo, né? Cada um no cômodo, no seu telefone. E a TV não, a TV, ela... junta. Então a gente tem feito mais esse exercício aqui em casa e achei interessante aqui, o senhor Arley está dizendo que no SBT, neste semestre, o programa Raul Gil aos sábados é dedicado à música gospel. Coisa fantástica. Eu confesso que eu não sabia, mas a gente está buscando isso. E o Careca, o intuito que a gente tem é alcançar
corações contritos. E olha o que o careca tá dizendo. Cara, tô chorando. E o povo aqui em casa não está entendendo nada. Eu no fone e chorando. Deus é bom demais. Deus abençoe sempre vocês. Ô, careca, que Deus possa te fazer alcançar toda... Eu tive o prazer de conhecer o careca no estádio. O careca, ele trabalha lá no negócio da Sicoob. E eu tava dentro do gramado gravando, ele falou, Cláudio Silva, e tal. Eu falei, ô, rapaz, que bacana, aí conheci, a gente tá fazendo uma amizade legal, né? E agora tá aí participando deste programa que é voltado pra espiritualidade e sendo tocado pela presença do Espírito do Senhor. Isso pra mim é extremamente gratificante e mostra que a gente tem, sim, andado no caminho que devemos andar, embora temos nossas falhas, nossas fraquezas, nossas deficiências, nossas ignorâncias, nossos momentos de loucura, né, carnal e física, mas Jesus tem nos mostrado cada dia que ele está nesse negócio aqui. E pode ter certeza, não temos pretensão nenhuma de parar. O que nós queremos é elevar o nível espiritual, o alcance. Por isso nós estamos mudando estrategicamente para o horário das 21 horas e 30 minutos, aos sábados, para que a gente possa ter um alcance maior de pessoas, para a gente falar. Porque o que a gente vê por aí, infelizmente, o que dá ibope, de fato, é fazer fofoca gospel, irmão. Fofoca gospel da ibope. Só que esse não é o nosso intuito. Nós não estamos aqui para expor a nossa fé e nem quem a exercita. Nós estamos aqui para falar do amor de Deus. O resto, para mim, não passa de resto. E que bom. Que bom que o Espírito de Deus tenha alcançado pessoas. Natan, que Deus te use. Vai em paz. Ô Michel, vambora então, né? São 40 minutos mais proveitosos da história do Verdades Não Ditas. Sábado que vem a gente volta. Não vamos conseguir fazer no decorrer da semana da forma que queríamos, mas sábado que vem a gente volta com um convidado aqui, se tudo der certo, Deus dando graça, teremos um convidado aqui para a gente continuar a tratar de assuntos relevantes que de fato nos faz tocar o céu. Essa é a nossa intenção, Michel. Verdade. Agradeço demais ao Senhor por esse momento que a gente teve aqui. Cada um de vocês que... Michel tá chorando aqui. Não tem como não chorar, né, gente? É ver, assim, o Espírito Santo operar através da vida. E isso não é que a gente tá na frente das câmeras, né, Cláudio? Isso é um reflexo da nossa vida no secreto. Eu ouvi uma frase hoje mais cedo na escola dominical, que a gente faz orações curtas, né, porque... No secreto a gente produz e está gerando orações longas. Jesus, tudo que ele fazia, toda a ordem que ele dava, é porque era algo imediato que precisava ser feito naquela hora, mas no secreto ele sempre estava em oração. Então, agradeço ao Senhor por esse momento, agradeço ao Senhor pela vida de cada um de vocês, que cada canção desse EP possa despertar a sua vida, possa despertar o seu coração, possa de alguma forma fazer a diferença. Eu particularmente me recuso a ser mais um no meio desse mar de cantores e ministros e seja lá o que for, que faz o mesmo do mesmo, sabe? Eu me recuso a ser mais um. Se não for para ser diferente, para haver relevância no que nós estamos pregando, no que nós estamos ministrando através da música, isso aqui não faz sentido. Não faz sentido nenhum. E assim como o Cláudio falou aqui, o Senhor nos permitir no dia 20, sábado que vem, nos próximos sábados, às 21 horas, estaremos juntos aqui mais uma vez, na tentativa de trazer um convidado, né, para poder bater esse papo gostoso com a gente aqui e dividir um pouco mais do que Deus está fazendo com vocês. Povo de Deus, obrigado. Só no dia 27 que nós não teremos, tá? Dia 27 não teremos. Aí a gente faz no outro dia também, não é problema não. O Suarli tá dizendo aqui, ó, Cláudio Michel, música gospel é uma mensagem que soa aos ouvidos e nos faz refletir. A intenção é sempre essa mesmo. A intenção é sempre essa, Suarli, de fazer com que a gente realoque espiritualmente falando e, consequentemente, pensemos, de onde eu vim? Qual é o sentido da minha existência e para onde eu vou? Este é o meu lema de reflexão. O meu também. De onde eu vim, por que eu vim e para onde eu vou?
É nisso que a gente... Se você se pautar nesses três pontos de tempo... A vida já começa a fazer sentido. Futuro... Presente e passado. E na ordem, passado, presente e futuro. De onde eu vim? Qual o intuito da minha existência? Para que eu vim? E você já está vivendo. E para onde eu vou? Porque vai chegar um dia que nós vamos fechar os olhos. É. E não acaba por aqui. Na verdade, começa, né? Abraço. Que Deus os faça conquistar a intelectualidade que fala do seu espírito, que te fará ter um encontro com ele através deste mesmo espírito, sobrepondo os desejos da sua alma. Abraço. Até um próximo momento, povo de Deus.